Anelisa, assim como o Guinter estava falando do projeto da casa, mas houve assim nas tuas viagens é que veio a ideia também juntando estilo de Gramado com esse estilo que você tem parentes na Alemanha, né? Então, através dessas viagens surgiu a ideia de detalhes da fachada da casa que o Guinter desenvolveu. Conta um pouco para nós sobre essas tuas viagens, que lugares que você viajou na Europa? Bom, meus parentes moram perto de Frankfurt, né? E numa cidadezinha muito bonita. E de lá a gente fazia os passeios procurando o que mais interessava. E lógico, não podia faltar a Bavária, né? Lá que se via mais flores e né? Mais vasos, é incrível o que eles fazem lá. E no decorrer de algumas viagens, só na Alemanha, também na Itália se vê isso, em outros lugares, foi se criando a ideia de fazer alguma coisa parecida aqui. Nós queríamos sempre fazer uma coisa diferente, né? Coisa do Tirol. E conseguimos, né? Eu tenho muito orgulho dessa fachada, porque ela não foi muito fácil de trabalhar. E gostei muito da minha casa, gostei muito. Guinter, continuando assim, a Anelise contou das viagens, ela tirou fotos e ela pediu que a casa tivesse esse estilo, combinando com o estilo de Gramado. E eu gostaria que você comentasse esses detalhes da fachada, que também marcou uma época dos teus projetos. Exatamente. A questão da fachada... nessa arquitetura alemã, vamos dizer, do Tirol, enfim, da europeia, sempre usaram muito a madeira entalhada, a escultura feita em madeiras com vários desenhos. E naturalmente a gente procurou até alguns desses detalhes copiar e fazer identicamente. Só que para isso tinha que ter profissionais aqui. E nós tínhamos aqui bons carpinteiros nessa época. E por isso, então, que se pôde fazer todos esses detalhes de fachada, porque tem trabalhos ali, a formão goivo, formão curvo, formão... Eu sei que a madeira, por exemplo, essa casa não tem pinho. Essa casa foi feita na época em que a madeira de lei aqui era muito fácil de se adquirir. IP, peroba, essas madeiras nobres, né? Mogno e tal. Então era abundante. Então todas essas fachadas, etc., são praticamente madeira de lei, a casa. Quanto à alvenaria toda, tijolos à vista, etc., é o sistema clássico de construção. Mas, realmente, o que dava mais trabalho mesmo foi fazer todo esse conjunto de madeira entalhada que completa a fachada total, né? Eu acho que Gramado, hoje, desfruta, assim, no cenário nacional, uma posição tão conhecida justamente porque se conseguiu desenvolver uma arquitetura diferenciada, obedecendo aquilo que os nossos imigrantes alemães e italianos trouxeram para cá. Mas mesmo assim, a gente procurava fazer aquele estilo, mas não copiar igual. Exato. Usava, assim, a ideia, mas desenvolvia de outra forma. Eu com as malhas e tu na construção, exato. Verdade, não? Exatamente. Não fazia exatamente aquilo que a gente tinha visto. Cada um vai diversificando e vai se criando até, de repente, até amanhã ou depois, pode se dizer assim, bom, Gramado tem um estilo próprio. Talvez até possa acontecer uma coisa assim no futuro. Com certeza.